A lua cheia banhava a floresta em um brilho fantasmagórico, intensificando as sombras que se contorciam sob as árvores. O vento uivava entre as folhas como um lamento, e o ar vibrava com uma energia nervosa. Eu me agachei atrás de uma pedra, o coração batendo forte no peito, enquanto observava a criatura à minha frente. Era enorme, um monstro de pelos negros e musculosos, com garras afiadas como facas e olhos vermelhos que brilhavam na escuridão. Seus uivos arrepiantes ecoavam pela noite, convocando outros da sua espécie. Eu sabia que estava em perigo mortal. Tudo começou alguns dias antes, quando um estranho chegou à nossa pequena vila. Ele era alto e magro, com um sorriso sinistro e olhos penetrantes. Ele não se misturava com os outros, preferindo vagar pelas sombras da noite. Logo, histórias começaram a circular sobre um lobisomem que assolava a região, atacando animais e pessoas. Eu não acreditei nas histórias até a noite em que encontrei a criatura cara a cara. Estava voltando para a casa da floresta quando ouvi um barulho terrível. Corri para me esconder, e foi quando vi o monstro, com suas presas afiadas e olhos cheios de fúria. Congelado de medo, eu não conseguia me mover. A criatura me encarou por um momento, seus olhos vermelhos perfurando minha alma. Então, com um rugido feroz, ele se lançou sobre mim. Eu me virei e corri, o terror me impulsionando para a frente. Os galhos arranhavam meu rosto, as pedras cortavam meus pés, mas eu não podia parar. O lobisomem estava atrás de mim, seus uivos cada vez mais próximos. De repente, tropecei em uma raiz e caí de cara no chão. Virei-me e vi a criatura a poucos metros de distância, suas garras prontas para me rasgar. Fechei os olhos e me preparei para o pior. Mas então, algo inesperado aconteceu. Um grito agudo rasgou o ar, e um lobo branco enorme surgiu das sombras. O lobo branco se lançou contra o lobisomem, travando uma batalha feroz. Eu me levantei e observei, horrorizada, enquanto os dois monstros lutavam. O lobo branco era forte e ágil, mas o lobisomem era maior e mais brutal. A batalha parecia durar uma eternidade, e eu não sabia quem venceria. De repente, o lobo branco deu um golpe mortal no lobisomem, que caiu no chão com um gemido. O lobo branco uivou vitoriosamente, e o lobisomem, derrotado, se transformou em um homem pálido e magro. O lobo branco se aproximou de mim e lambeu meu rosto. Seus olhos eram gentis e inteligentes, e eu sabia que ele não me machucaria. Acariciei sua cabeça macia e agradeci por ter me salvado. O lobo branco então se virou e desapareceu na floresta, deixando-me sozinha na noite escura. Eu nunca mais vi o lobisomem, mas nunca vou esquecer a noite em que escapei da morte pelas garras de um monstro e fui salva por um lobo branco. Ainda hoje, quando a lua cheia brilha no céu, eu me lembro daquela noite terrível e do lobo branco que me salvou. E sei que, em algum lugar da floresta, ele ainda está lá, protegendo os inocentes das criaturas da noite. Agradeci silenciosamente ao lobo branco por me salvar, mas a gratidão logo deu lugar ao pânico. Eu estava perdido no coração da floresta, quilômetros distante da vila. A lua cheia iluminava tudo com uma clareza cruel, e o ar continuava carregado com a energia caótica da transformação. Meus músculos gritavam de dor, resultado da corrida desesperada. Cada som do vento sussurrando nas folhas soava como um rosnado, e cada sombra alongada se transformava na silhueta do lobisomem. O Salvador Branco poderia ter partido, mas a ameaça permanecia invisível, em cada canto escuro. Encorajado por uma mistura de medo e adrenalina, comecei a me mover. Precisava encontrar abrigo antes do nascer do sol. A vila ficava ao norte, mas a memória do terror me impedia de seguir naquela direção. Decidi ir para o oeste, em direção às montanhas que eu mal conseguia distinguir na distância. Caminhei por horas, tropeçando em raízes e galhos, mal sentindo meus pés. A floresta parecia infinita, um labirinto sem fim de troncos retorcidos e folhagem densa. A fome começou a roer meu estômago, mas o medo de acender um fogo era maior. Então, o som. Um farfalhar na moita à minha frente. Congelei, o coração disparando. Seria o lobisomem?
Agarrei um pedaço de galho afiado, a única arma que consegui encontrar. Respirei fundo, fechei os olhos e me lancei para a frente. Saia de onde está! Gritei, minha voz rouca de exaustão. Houve um silvo, e um par de olhos verdes cintilou na escuridão. Era apenas uma raposa, magra e faminta, assustada por minha explosão repentina. A decepção misturada com alívio quase me fez cair de joelhos. Continuei andando, o nascer do sol se tornando uma mancha avermelhada no horizonte. A floresta finalmente começou a clarear, as árvores dando lugar a uma encosta rochosa e íngreme. Com as últimas forças, escalei a encosta, encontrando uma pequena caverna escondida atrás de uma cachoeira. Desmoronei na entrada da caverna, a exaustão finalmente me vencendo. A segurança relativa me permitiu dormir, um sono agitado povoado por pesadelos do lobisomem e seus olhos vermelhos. Quando acordei, o sol estava alto no céu. Saí da caverna, faminto e fraco, mas vivo. Naquele momento, percebi que a floresta não era mais a inimiga. Era o refúgio que me salvara do monstro. Desci a montanha, tomando cuidado para evitar a vila. Comia frutas silvestres e bebia água de riachos cristalinos. A cada noite de lua cheia, me escondia na caverna, o medo do retorno do lobisomem sempre presente. Dias se transformaram em semanas, e semanas em meses. A floresta se tornou meu lar, a solidão minha companheira. Nunca voltei para a vila, com medo da reação das pessoas ao saber da criatura que vagava entre elas. Mas algo mudou. Não perdi a humanidade completamente. Aprendi a viver em harmonia com a natureza, a caçar o suficiente para me alimentar e respeitar os predadores que me rodeavam. E, em noites tranquilas, sob o brilho da lua minguante, jurava ver o lobo branco de relance, seus olhos gentis me observando de longe. Talvez, a floresta não me transformou apenas em um sobrevivente, mas em algo mais. Algo que corria a linha tênue entre homem e fera, para sempre marcado pela noite em que escapei da morte nas garras de um lobisomem.